Você tem medo de ficar sozinha? Esse é o tema do poema que a gente vai declamar aqui hoje. E quando eu escrevi esse poema, eu estava falando para algumas mulheres que se sentiam inseguras em relação a estarem solteiras. É uma situação bem complicada para algumas mulheres, a questão da aceitação e da autoestima, né? E essa semana eu vou participar de um evento no qual eu preciso falar sobre autoestima. E aí me veio esse texto. E eu lembrei justamente dessa circunstância, né? Eu recebo no blog como é que se diz? Muitos desabafos, né, de leitoras que estão o tempo todo falando sobre medo, insegurança, algumas frustrações, e uma delas é em relação a estar solteira. Isso está definitivamente, né, no meu ponto de vista, associado à questão da autoestima. Por quê? Quando você está com autoestima baixa, você acha que se você está solteira é porque tem algum defeito com você. E aí você começa a criar umas caraminholas aí na cabeça e começa a pensar: o que tem de errado comigo? Por que ninguém me olha? Por que eu tô sozinha há tanto tempo? Por que não dá certo com ninguém? E a partir do momento que você começa a se aceitar e você começa a entender que para você namorar alguém não depende exclusivamente da outra pessoa, mas principalmente de como você se vê, você vai começar a perceber que não tem a necessidade extrema de ter alguém do seu lado, né? E aí você vai começar a entender que a sua companhia é a melhor companhia de todas, vai começar a sentir prazer em fazer coisas sozinha, em fazer alguns programas sozinha, ir ao cinema, por exemplo, ir a um barzinho, e aí sair com os amigos e fazer aquela lista de coisas que faz tempo que você vem adiando e não tinha tempo porque estava namorando. Enfim, eu acredito que tudo isso esteja ligado realmente à questão de a gente estar bem com a gente mesma ou não. E quando a gente está bem, automaticamente uma coisa começa a fluir, uma luz começa a surgir aí, e a gente meio que cria um imã que atrai as outras pessoas, né? E aí, muito provavelmente, você vai atrair as pessoas com a mesma energia que você. E quem sabe, um cara bacana ou alguém legal para estar do seu lado, mas que isso não seja uma regra, só uma consequência, né? Então, pensando nisso, eu escrevi um poema há algum tempo no blog, né? E pensando também em responder as perguntas de algumas pessoas, amigas, familiares, que costumavam me cobrar em relação a eu estar sozinha ou não, né? E aí me veio esse poema. Você tem medo de ficar sozinha? É o que costumam perguntar. Eu respondo: antes eu tinha, não podia nem ouvir falar. Mas sabe, depois de um tempo e de tantos machucados, você descobre que estar sozinha é melhor do que ter o cara errado. Eu costumava me atirar antes mesmo de saber se o outro também pularia ou iria corresponder. Eu costumava não me importar e só ouvir o coração, mesmo tantas vezes diante do grito da razão. Mas chega uma hora que a gente cansa e o nosso corpo já não quer aquela dança. Cansei de supervalorizar um certo namorado quando era um desperdício tê-lo ao meu lado. Eu decidi ficar sozinha. E sabe o que aconteceu? Adivinha? Eu me apaixonei por uma pessoa incrível, por quem vale a pena fazer o impossível. Eu me apaixonei por mim mesma. E agora fiz a escolha certa. Quanto ao meu coração, a porta ainda está aberta. Porém, já não entra qualquer um. Se é de ter o cara errado, prefiro não ter nenhum. Eu finalmente descobri o que é a liberdade. E agora eu entendi o que é felicidade. Eu me tornei exigente. Se a gente não se dá valor, ninguém valoriza a gente. Não queira amores de uma noite que só querem o corpo e desprezam o coração. Porque, no fim das contas, ter esse alguém é pior do que a solidão. Antes de querer outra metade, decida ser inteira. Na ordem de prioridade, você tem que ser a primeira. Olhe para o espelho, não tenha medo de enxergar. Quando se vir de verdade, sua vida irá mudar. E sabe o que é melhor? Estar solteira não significa estar só, mas ter a melhor companhia. Só você é responsável por dar a si mesma alegria. As pessoas te cobrarão por decidir ser diferente,
Apenas ignore e decida seguir em frente. Em frente. Esse foi o nosso poema de hoje. Tem muitos outros poemas lá no blog. É só acessar conversadegentefina.com.br e você também pode seguir a nossa fanpage no Facebook ou seguir o nosso perfil no Instagram, @Conversa de Gente Fina. Tem muito assunto pra gente compartilhar e conversar por lá, tá? Beijos. Tá gravando, eu ouvi o barulhinho. Comece. Não. É um teste, Eu vai. tô tentando me lembrar do começo do outro, que eu tô com outro na minha cabeça. Peraí. Você tem medo de ficar sozinha? Pra declamar, eu imagino tu me julgando. Aí já começa a querer rir. Não, bem. Corta.